O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis aqui a escrava do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo divino encarnou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, conheçamos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Caros peregrinos, irmãs e irmãos, sejam bem-vindos em este lugar onde Nossa Senhora do Rosário nos convida à oração do Santo Terço. Os mistérios gozosos que no sábado meditamos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a nossa salvação. Como Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas e guardemos todos esses acontecimentos santos no nosso coração. Antes de começar a nossa oração, apresentemos a Deus as nossas intenções, os nossos agradecimentos, os nossos pedidos, tudo o que vivemos, todas as nossas vidas, coloquemos diante do Senhor. Rezemos por nós, por nossos mais próximos. Rezemos pela paz no mundo, pelas vítimas da terrível guerra da Ucrânia. Rezemos pelas intenções enviadas para este santuário de todos os cantos do mundo. O primeiro mistério, anunciação do anjo à Virgem Maria. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se o Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Maria ofereceu-se a si mesma a Deus. E Deus, com agrado, encontrou em Maria a mãe mais santa de todas as mães, mãe do seu Filho Jesus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria concepita sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. E donde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Maria, vai à casa da prima Isabel. E no ventre de Isabel, o pequeno João Batista, sob a influência do Espírito Santo, revela à sua mãe e a todos nós que Maria é a mãe do seu Deus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus. Do Evangelho de São João. No princípio existia o Verbo estava em Deus e o Verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus. Por ele que tudo começou a existir, e sem ele nada veio à existência. E o Verbo se fez homem e veio habitar conosco, e nós contemplamos a sua glória, a glória que possui como Filho unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. O nascimento de Jesus encheu todos de alegria. Também foi a alegria de Jesus que queria que José e Maria e os mais pobres os carregassem nos seus braços. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, scea di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scea di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scea di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scea di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scea di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è il frutto do vostro ventre, Gesù. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria concepita sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus, indicado pelo anjo antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram a Galileia, à sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Maria dedicou sua vida totalmente a Jesus. Ela o ofereceu no templo do Pai e permaneceu ao seu lado até a sua oferenda perfeita na cruz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco.
Bendita sois vos entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério. O incontro do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados. E sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. No templo, Jesus ensinou pela primeira vez, e este foi também o seu primeiro sofrimento, pois sacrificou a paz do coração da sua querida mãe, que com angústia o procurou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos agora pelas intenções que a Nossa Senhora nos pediu quando apareceu aqui aos pastorinhos. Então, rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. E rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volvei. Depois desse estranho Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco, Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. Em alguns momentos vamos aqui rezar a Santa Missa.